Vamos ver o que, que tem mais aqui para nós levarmos ao conhecimento de vocês, gente boa demais. Deixa eu ver aqui. Zé Cirilo, e hoje a pergunta será diferente. A gente quer saber se a galera da rua tá afiada. Valendo hoje R$20, a gente vai perguntar para a galera se eles sabem responder 5 partes do corpo humano com a letra O. E você, saberia? Patia aí. Não, mas aí é bom se acertar ou não. Quer não? Ah, então tá bom. É 5 partes do corpo humano com a letra O. 30 segundos. É, olhos, orelha, ouvido, pode? Olhos, orelha, ouvido. Só sei esse. Não pode ajudar. 30 segundos, acabou. 5 partes do corpo humano com a letra O. O? O. Parte do corpo humano? É. Ombro. Olhos. Ombro, olhos. Né? Omoplata. Parte do corpo, né? Oxóide. Meu, tá parte do osso de cu. Oxóide. Pesquisa aí. E aí, produção? Vai lá. Foi quanto já mesmo? Já foi 30 segundos. Vamos lá. 5 partes do corpo humano com a letra O. Não sei te dizer. Ah, olho. Olha, pronto. Vai tentando. 30 segundos. É, orelha. Olha. Outra parte, deixa eu me lembrar. Esqueci o resto. Think. Não, mas vai pensar mais, já tem tempo. Peraí. 30, deixa eu lembrar. Não, não consigo lembrar. Já tem tempo. Não desista tão fácil do seu sonho. 30 segundos. Não deu, né? Não deu. 5 partes do corpo humano com a letra O. Pronto, iniciou. Osso, ombro, olho. Olhos, quer dizer, olhos. São 5, é? 5, olha, arrasou. Não sei, 3. Ai, foi no outro. Tá sem tempo. Foi muito bem. Olho, só falta 2. Só falta 2, vai. Ouvido. Só falta 1, gente. 3 segundos. Ah, não sei. Não, a rocha. Não sei. Mulher. Tem parte do corpo humano com a letra O. Olho. Orelha. Orelha. Sim. Já foi 2. R$20 tá próximo de ser ganho. Osso. Pronto. Já tem 10 segundos ainda. Órgão. E foi, 30 segundos. Eita, tem 30 segundos, vou colocar aqui, ó. Me diga 5 partes do corpo humano com a letra O. Olho, ouvido, orelha. Olha, tem tempo, 20 segundos ainda. Meu Deus. Órgãos internos. Não sei. Dá tempo, não desiste. Eu falei 3, né? 3. São quantos? 4? 5. 5? Tem mais? Lembra aí das aulas aí? Gente, não sei mais. Não sei mais com O, não. 30 segundos. Mas valeu, obrigada, viu? Obrigada.